E aí, galera, beleza? Durante o último vídeo que eu estava planejando fazer, eu fui atacado de febre e isso afetou a minha garganta, então eu não consegui dar continuidade, né? Então eu aproveitei esse tempo para poder traduzir um manual que em breve eu já vou deixar disponível para a comunidade. Tem em torno de 3.100 linhas, eu já traduzi 1.900. Isso eu faço desde que a licença, que é Creative Commons, permite a modificação, somente dando crédito ao autor. Para esse último vídeo eu planejei o seguinte. Há 2 dias atrás o Linux completou 22 anos, 22 não, 23, né? E eu quero propor à comunidade o seguinte. Conheçam outros sistemas. Por quê? Porque o Linux está ficando ruim? Não tem nada a ver. É o seguinte, é porque durante tempo que eu estava planejando aquele vídeo, eu também vi na comunidade um boato sobre o sistema operacional OpenSolaris. E o pessoal perguntando se o OpenSolaris, o que era o OpenSolaris, se ele era um Linux. Aí teve gente que respondeu que ele era considerado um Linux. Veio outro também falou a mesma coisa, entendeu? E isso deu uma discussão na rede social que vocês não têm noção. Até eu meti a colher de pau no meio, né? Então, para poder evitar esse tipo de coisa. Mas deixa eu contar duas experiências que eu tive antes no passado para poder chegar nessa. Bom, alguns anos atrás eu fui contratado para poder lecionar sobre Linux em uma escola particular. E como é comum de qualquer escola particular, você assiste a aula de outros professores para você se ambientar com o material, o método de ensino da escola. E eu assistindo uma aula de Apache, um professor chegou a escrever na lousa sobre FreeBSD, dizendo que o FreeBSD era um Linux. Bom, e pra quem conhece FreeBSD, sabe que o FreeBSD não tem nada de Linux, ele não tem uma linha de código de Linux, ele foi escrito em tempo diferente, até a licença dele é diferente do Linux. Entendeu? Então não vão confundir BSD com Linux. Fora isso, ano passado, um amigo meu veio falar sobre o ReactOS, que era um Linux que você rodava o programa do Windows dentro dele, desde que eles utilizam Wine. O ReactOS também não é um Linux. Como ele é feito? Seguinte, eles pegam o Wine, aquele programa que o Jonathan Simeone usa para poder rodar os jogos do Windows no canal dele lá. Por exemplo, ele rodou o Deadpool. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo do Joe Linux. Trouxe agora o Deadpool para vocês, um game que eu tinha postado lá, que eu tinha conseguido rodar ali no Wine, na fanpage do blog há um tempinho já. Reach for the sky. E eles pegam esse Wine, né, que é o programa para você rodar programas de Windows dentro do Linux, criaram um kernel na arquitetura Windows NT e rodam sob o Wine, entendeu? Até no próprio site mesmo descreve que ele é um sistema operacional livre de código aberto baseado nos melhores princípios do design da arquitetura Windows NT. Ele é escrito totalmente do zero e não é um sistema baseado em Linux e não compartilha nenhuma das arquiteturas do Unix. Então, basicamente, da mesma forma que o Linux é um clone do Unix, o ReactOS é um clone do Windows. Fechou? Se chamar brasileiro de ignorante, eu achava que essas coisas só aconteciam no Brasil. Até eu vi esse post que foi num grupo americano, né? Despinclando sobre o OpenSolaris. Bom, eu vou contar um pouco, bem encurtado mesmo, a história do OpenSolaris, junto que você vai ver que ela vai colidir com a história do BSD, beleza? Vamos ver. Com a forte difusão do Unix, Ken Thompson, um dos criadores da linguagem C do Unix, pede licença à Bell Labs em 1976 para lecionar sobre o sistema na Universidade de Berkeley. A Universidade de Berkeley, que já estava nas envolvida com o projeto do protocolo TCP/IP da ARPANET 2, começa a trabalhar no desenvolvimento do seu próprio Unix através de estudantes e professores, uma versão de Unix para fins acadêmicos baseada na versão 6 do Unix e liberando-o sob licença da própria universidade, a licença BSD, que permitia a alteração do código-fonte do sistema. Com isso, vários novos recursos foram portados para o Unix da universidade, o chamado BSD Unix. Sigla BSD, que significa Berkeley Software Distribution, ou em português, Distribuição de Software Berkeley, que era liderado por Bill Joy. Em 1982, Bill Joy abandona o desenvolvimento do BSD para fundar junto a quatro amigos da Universidade de Stanford a empresa Sun Microsystems.
tinha o seu computador com um processador desenvolvido pela própria empresa, o processador Spark. Eu tive acesso a um desses há uns 5 anos atrás e particularmente, acho que esse é o processador mais parrudo que eu já vi na minha vida. Eles tinham também sua versão de BSD e Unix, baseado no BSD 4.2, chamado Sun OS. Mais tarde, a Sun Microsystem, em parceria com a AT&T, decide deixar o modelo BSD para adotar o modelo System 5, e assim mudam o nome de Sun OS para Solaris. Em 2004, a Sun anuncia o projeto Indiana, que tinha a intenção de criar uma comunidade de desenvolvedores em torno de Solaris, basicamente o que a Red Hat faz hoje com o Fedora. O intuito do projeto era desenvolver uma distribuição Solaris com ferramentas GNU, interface GNOME, userland GNU, e mantendo algumas ferramentas Solaris, por exemplo, o sistema de arquivos ZFS. Em 2007, a Sun anuncia que contratou o alemão Ian Murdoch para chefiar o projeto Indiana, exatamente o criador do projeto Debian. A primeira versão do Open Solaris foi o 2008.05, isso é, maio de 2008. Eu tenho a versão 2008.11 que guardo como uma peça de museu. Peça de museu? É, exatamente. Porque... simples. Sua última versão foi em 2009, versão de junho de 2009, seria 2009.06. É, pois é, 2009 é a última versão deles simplesmente porque a Oracle anuncia que compra a Sun Microsystem, e com isso ela decide descontinuar o Open Solaris. No mesmo tempo começa a acontecer uma revolução na empresa. Nunca vi tanto fork surgir na minha vida igual a esse tempo. Do OpenOffice surge o LibreOffice, do MySQL surge o MariaDB, que hoje inclusive o próprio Google e o Wikipedia estão usando. Deu pra ver o poder de fogo do banco de dados, né? E do Open Solaris surge o IluMos, que inclusive surgiram vários outros derivados dele. Mais uma coisa que aconteceu foi o pedido de demissão do criador da linguagem Java. Particularmente, eu acho que o cara que criou a linguagem Java devia ter sido demitido por justa causa, algemado e ainda sido escoltado pela polícia, isso sim. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo e não vão sair chamando outros sistemas de Linux à torta e direita aí não, viu? Vale a pena dar uma consultadinha no Wikipedia que não vai doer nada. Se gostou do vídeo, larga um joinha aí para dar uma ajuda ao canal e se não é inscrito, se inscreve aí, pô, custa nada. Vou deixar o manual da distribuição Arch Linux escrito por Sérgio Belotto para quem quiser saber mais sobre o layout System 5 e o layout BSD. Beleza? Falou, um abraço e bom estudo a todos. Falou.